din naso. Prontos pra encrenca? Retroceder nunca. Então, os observadores chegaram. Eles nos mudaram, nos transformaram em armas, nos fizeram glacinadas. Auxílio no abatimento de coisas garantido. O aliado foi eliminado. E os inimigos na dúvida. Corte a cabeça dele! Isso não funciona! Aviso! Neutralizado! Neutralizado! Mal posso esperar! Neutralizado! Nunca jogue de novo. Sou o Gregor, o guardião eterno de Hawn Abyss. A própria Avarosa me matou. Foi uma grande honra. Ela prendeu meu espírito aqui para que eu soasse o berrante caso os observadores voltem. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Killing spree inimiga. Neutralizado. Double kill inimigo. Intrigante. Posso.
retroceder. Sua equipe destruiu o mundo. Mantenha os amigos. Os inimigos não. Maiado foi eliminado. Killing spree. Maiado foi eliminado. Eliminado. Nós conquistamos Freljord. Nós conquistamos Valor. Todo lugar que íamos, os homens tremiam e o gelo nos seguia. Construímos um império poderoso, mas que não era nosso de verdade, enquanto servíssemos aos observadores. Um inimigo foi eliminado. Foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Sem misericórdia. Sua equipe destruiu uma torre. O aliado foi eliminado.
atravessado. Triple kill inimigo. Varosa nos uniu. Ela nos mostrou que valia a pena morrer pela liberdade. Então, nos voltamos contra os observadores. Sabíamos que éramos mais fortes do que eles. Eles haviam nos dado poder demais. Direto ao ponto. Neutralizado.